Essa irracionalidade do futebol. Está aí concentrado, sério, de frente para a bola, saltita ali um top. Lá vem o Hernanes, a batida e o gol do São Paulo.
existe em você. A nossa forma de pensar e de levar a vida está perdida em você, mas ainda há tempo pra refletir. Uma escuridão te traz um frio no olhar, vai te envolvendo por dentro. Mas como a brisa vem, ela vai levar pra longa estrada onde a verdade está. Será que é certo pra você? Ou só a vida pra ensinar? Se deixar levar e se perder, não haverá. A história passa como um filme na cabeça. Eu só espero que você não me esqueça. Que você for you, receive me amazing.